Boa noite, vou falar agora sobre os focos cardíacos. No segundo espaço intercostal, à esquerda teremos a válvula pulmonar e no segundo espaço intercostal à direita teremos a válvula aórtica. No quinto espaço intercostal à direita teremos a válvula tricúspide e na linha medial com a clavícula teremos, no quinto espaço intercostal, teremos a válvula mitral. E nas válvulas semilunares, que são a válvula pulmonar e a válvula aórtica, a gente vai estar escutando o barulho da primeira bulha cardíaca, que é o barulho TUM. E agora nas atrioventriculares, que são a tricúspide e a mitral, a gente vai estar escutando o barulho que seria da segunda bulha cardíaca, o tá. Pronto.